Ah. Gol engraçado, né? Não é golaço. Aqui, ó, a gente tá no Craque Raiz aqui. Tô com meu filho João. Se apresenta, João. Sou o João, filho do Craque Neto. Aí o pessoal manda pro pai, pro Cascão, pro Bosco, os lances que eles fazem, tipo, onde você joga lá, entendeu? Já. Aí a gente vai, aí a gente analisa os lances. Eu não sei se o lance foi legal ou não, sacou? Uhum. Se foi bonito ou não. E aí você vamos analisar. Beleza? Aí você dá a sua opinião, o papai dá dele. Aí, fala aí. Mas estádio bonito, cara. Olha esse estádio aí. Esse estádio é português santista. Ah, frango. Ah, vai tomar um pouco de goleiro. Você achou que foi mais frango ou mais gol bonito? Foi mais frango. Mais frango? Foi. Eu acho que era português esse gol aí. Ele foi no meio do gol, né? Foi frango esse daí. Ah, foi na portuguesa mesmo. Eu acho que é na portuguesa lá. No estádio Canindé. É, no estádio Canindé, não. Vamos lá, vamos pro próximo. Aqueles campinhos de pouso, pegou. Nossa, que golaço. Golaço. Né? A bola cai quando chega no gol, né, João? Ó, uhum. Ó. Ó, que golaço. Tô falando isso aí que os goleiros, né, não são goleiros, são jogadores de linha, né? Acho que todo campeonato tinha que contratar um goleiro pra jogar. Os caras falam travessão e quem tocar por último vai no gol. É, né? É assim que a gente faz. Ah, esse foi um gol, esse foi golaço. Olha o gol deitado lá. Olha o drible, ó. Driblou um, driblou dois. Nossa, deixou o cara no chão. E o legal é que ele meteu no canto do goleiro, né? É. Ele achou que ia mandar lá no contrapé, né? É, eu meteria no contrapé também, do outro lado, né? Uhum. Olha isso aí, ó. Perdeu a bola, vai. Driblou um. Ele vai passar? Vai, passou lá. Nossa, que golaço. Golaço. Acho que é em Bragança esse campo. Não sei. Óticas Gassi. Eu acho que lá, o cara foi sair jogando. Nossa, se ele chutasse direto ia ser um golaço. É, mas ele foi inteligente, hein? O cara que passou a bola foi inteligente pra caramba. Esperou até o último momento. Foi, não foi? Uhum. Então vai lá. Chama. Vai ter outros aí? Tem mais, Bosco? Bosco é o nosso vizinho. Ah, tem agora aí, lá. Ai, gol engraçado, né? Não é golaço. Ele dá bicicleta, ele senta no chão. Daí foi gol engraçado, não é, golaço. Não foi um gol golaço, né? Vamos lá, aí, ó. Nossa, pra eu gosto de gol assim. Pancada. Né? Seca, né? Uhum. Ó, domina a bola, tira pra ele, a lábia é Beto, faz um golaço. Qual gol você mais gostou até agora? Ah... Eu gosto mais daquela das pancadas, tipo esse. Ah. O de falta do gordinho também foi bonito, hein, Beto? Então vai lá e chama o pessoal pra vir no Futebol Raiz, vai lá. E aí, rapaziada? Pô, vamos se inscrever aí no canal do meu pai. E aí, rapaziada, bora se inscrever no canal do meu pai. Você prefere o seu pai, o Bolívia ou o Fred no canal? Qual que é o pessoal que você segue? Fala aí. Desimpedidos. Fechou? Fechou.